Bom, um abraço ao Dr. Marcelo, a Thinkball. Sem dúvida, o evento foi muito rico de ideias, de perguntas, de debates. Então isso tem que acontecer mais vezes com o futebol. A gente está sempre aprendendo, sempre evoluindo. E foi uma tarde muito bacana, muito rica em termos de crescimento, acho, para todo o entendimento de todo mundo em relação ao futebol. Então eu fico grato e honrado de ter participado também e pronto para a próxima. Um grande abraço a todos aí. Ressaltar que eu achei muito importante a participação aqui do Palmeiras e de um executivo de futebol dentro do evento da Thinkball, porque nós vimos com duas mesas redondas, uma com uma abrangência de visão nacional e outra com uma visão mais internacionalizada, as questões de transição de categorias de base para a equipe principal. Sempre é bom discutir gestão, sempre é bom discutir futebol. Existem muitos processos no Brasil que ficam muito empíricos. Aqui a gente teve a oportunidade de conhecer realidades, realidades distintas, e construir o nosso conhecimento em cima dos depoimentos dos profissionais envolvidos. Parabéns à Thinkball e com certeza estaremos nas próximas. Bom, primeiro acho que tem que parabenizar a Thinkball, né, Marcelo Robalim, pela iniciativa. É difícil da gente ter eventos como esse no Brasil, importante, que discutam sobre o futebol brasileiro e sobre a base, principalmente, que é o início, né? Então a gente falar de transição, um assunto complexo, um assunto que é desafiante para os clubes, e a gente tem que estar realmente reunindo os grandes profissionais e debatendo o assunto para que a gente possa achar caminhos e soluções conjuntas para a gente poder trabalhar melhor esse projeto, esse processo de transição dos atletas da base para o profissional. Agradecer aí a Thinkball pelo convite. Eu acho que a iniciativa é fantástica. Eu acho que a única coisa que eu vou levar daqui, uma das principais coisas que eu vou levar daqui, é uma cobrança para que a gente faça o segundo, o terceiro, o quarto, o quinto, o décimo evento. Sinto honrado de estar participando, poder dividir um pouco com vocês aí a minha visão sobre os Estados Unidos, o que eu tenho visto nos Estados Unidos. Eu sou novo lá, mas eu acho legal compartilhar com as pessoas e sair daqui com uma interrogação na cabeça, mas uma interrogação positiva de que o debate foi proveitoso e de que a gente vai ter novos pensamentos e novas ideias para tirar daqui. Então fica meu abraço aí a todos vocês e estou à disposição aí para os próximos eventos, se vierem a acontecer. Obrigado. Oi, boa tarde, sou Tiziano. Quero dar os parabéns para a Thinkball pelo evento, que é um evento muito legal. Acho que falar da formação de jogador de futebol é um tema muito, muito importante, mas é muito delicado. E acho que é bom falar com os clubes, com o empresário, porque é muito bom falar de futebol, né? Isso. Olá, pessoal, é com prazer que a gente comenta a respeito de um evento tão importante como esse, um evento que discute, apresenta soluções, levanta muitas questões sobre o futebol brasileiro de base, a transição profissional, de maneiras que é muito gratificante poder fazer parte de um grupo seleto como esse. A Thinkball está de parabéns por oferecer ao futebol brasileiro um momento desse, um foro desse, para discutir realmente com pessoas de altíssimo nível. Então acho que a discussão foi muito interessante, atingimos pontos importantes das necessidades do futebol brasileiro, falamos de virtudes, falamos de problemas. Então é isso, o que eu espero é que a Thinkball promova esses eventos mais vezes, que isso faça parte da cartilha do calendário de atividades dessa empresa, porque isso desmistifica também um pouco o lado de escritórios de representação de jogadores, que às vezes o mercado vê de uma forma, mas a gente vê que tem o outro lado também, tem uma maneira diferente de pensar a partir do empresário, do jogador, a partir desses escritórios. Então fiquei muito feliz de participar, agradeço e muito o convite e espero participar de outros eventos e estar sempre junto com vocês aí. Parabéns, é o mínimo que eu posso dizer a toda a equipe da Thinkball.